Resolução da questão 140 do nosso ebook sobre matemática de nível médio da banca 6 Questão 140. A figura abaixo mostra um polígono, ABCDE, que foi desenhado sobre uma malha triangular, na qual todos os triângulos menores que a compõem são iguais. Sabe-se que o perímetro do polígono, ABCDE, mede 32 centímetros. Em centímetros, o perímetro de cada triângulo menor da malha mede. Então, vamos analisar aqui a nossa questão, a questão que envolve. O conhecimento sobre perímetro, tá? O perímetro é a soma de todos os lados. Note que ele coloca que os triângulos menores, eles são todos iguais, tá? São todos do mesmo tamanho. Então, o que, que a gente pode fazer? Podemos contar quantos lados né, do, do triângulo a gente tem, dos pequenininhos, olha só. Temos aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Então, eu tenho 16 lados, eu vou chamar aqui de L. De cada um desses triângulos, tá? 16 vezes L, totalizando 32 centímetros. Então, o valor do lado, 32 sobre 16, 2 centímetros. Então, cada um desses triângulos ele tem aí é, exatamente 2 centímetros de lado. Como é uma malha triangular, tá? os triângulos são equiláteros. Então, esses triângulos eles têm. 2 centímetros, 2 centímetros e 2 centímetros. Como ele pede o perímetro? Vai ser 3 vezes 2 centímetros. É 3 vezes o lado aqui. Ou eu posso somar, não tem problema. Eu posso colocar 2 mais 2 mais 2. Ou colocar que o perímetro é 3 vezes 2. Porque nesse caso aqui, os lados são todos iguais. E aí nós encontramos o perímetro, que vai ser 6. Alternativa correta na questão, letra C.